Minha diretoria saiu a arbitragem da final da Libertadores. Vilmar Roldan será o árbitro da partida. A gente conhece bem esse juiz, ele está sempre apitando aqui na América do Sul. Já teve uma polêmicazinha lá com o Fluminense, mas foi coisa pouca. Acho que também a Conmebol até podia ter pensado em evitar alguém que já tenha tido. Mas, cara, um árbitro com a quantidade de decisões que esse sujeito já apitou, com a quantidade de partidas grandes que esse cara apitou, ele vai ter confusão com quase todo time grande. Porque ele já apitou a final de alguém, já apitou o jogo de alguém. Né? Ele já apitou a final da Sul-Americana no ano passado, a final da Copa da Colômbia esse ano, Milionários, Júnior Barranquilla, ele captou. Final do Independente Santa Fé contra o América de Cali, ele captou. Ele é colombiano. Atlético Paranaense e River Plate pela Recopa, ele captou. Flamengo Independente, a final de 2017 da Sul-Americana, foi ele também. Atlético Mineiro e Olímpia, final épica da Libertadores 2013, ele era o árbitro. Corinthians e Boca, final que deu o título ao Corinthians, 2-0, ele era o árbitro. Né? Internacional Independente na Sul-Americana 2011, enfim. Vários títulos conquistados e tirados de times brasileiros, ele já esteve lá. Ele passa longe de ser um Héctor Baldassi, tá? Então que a gente separe bem as coisas, porque claro que o torcedor do Fluminense tem o trauma de 2008, onde muito injustamente a mídia nunca deu a devida importância para o assalto que o Fluminense sofreu. Então é tratada aquela decisão como se o Fluminense tivesse meramente perdido para a LDU. Não foi isso. O Fluminense foi altamente assaltado no Maracanã, só que mediaticamente isso parece que não existiu, porque nunca foi citado isso como um grande roubo, né? Fica uma coisa, o Fluminense perdeu. Mas espera aí, né? Deveríamos nós, da imprensa brasileira, defender o Fluminense e por obviedade, bater no Héctor Baldassi e dizer a verdade, que ele foi uma tragédia naquele jogo, que ele favoreceu absurdamente a LDU, como ele já eliminou o Flamengo, contra quem que foi, rapaz? Foi um jogo no Maracanã, dois pênaltis no Renato Abreu que ele não marcou, ele já eliminou o Santos na Vila Belmiro, ele já eliminou o São Paulo. Mas não, esse juiz, o Héctor Baldassi, foi o pior juiz que eu vi na minha vida. Não porque ele era ruim tecnicamente, mas porque ele sempre era tendencioso. O time brasileiro era sempre eliminado ou perdia o jogo nas mãos dele, a não ser que ele não pudesse fazer nada. O Rodan, eu acho um juiz bem razoável, tá? Eu acho ele um bom árbitro, não acho ele um juiz polêmico pra cacete, não é um cara de distribuir cartão amarelo, mas é um cara de dar lá os seus vermelhos direto, tá? Então, atenção, torcida do Fluminense. O Rodan é um cara de dar 5, 4 amarelos por jogo, não é um árbitro de saída no cartão pra cacete, mas ele tem um número de vermelhos direto que não é baixo, tá? Não chega a ser nenhum absurdo, mas não é baixo. Então, ele é rigoroso com um lance violento. Esse é o único ponto que dá para frisar em cima do Rodan. Ele dá cartão vermelho direto. Tá? Além dos dois amarelos, que é consequência e tal, ele é um juiz que dá cartão vermelho direto. Nessa temporada aqui, na última temporada, 22, 23, porque os sites de estatística eles são todos com a temporada europeia, né? Ele apitou 41 jogos, ele deu 10 cartões vermelhos direto. E 7 ele deu o segundo amarelo e portanto disputou. Ou seja, são 17 expulsões em 41 jogos. É um árbitro que expulsa. Tá? É um árbitro que expulsa. Então o Fluminense tome muito. Alô, Felipe Melo, pelo amor de Deus, hein? Segurada aí, meu compadre. Pelo amor de Deus. Segura lá na reclamação, né? O amarelo bobo e tal, porque ele acaba expulsando. São 17 expulsões em 41 jogos. 192 cartões amarelos nesses 41 jogos. Apitou o River Plate Fluminense. Não, teve 5 cartões amarelos, não teve nenhuma expulsão nesse jogo, mas nessa Libertadores agora de 2023, ele tem 4 expulsões e apitou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jogos. E botou 4 para fora. Então, de novo, é um árbitro que precisa ser pênalti. Também não é um árbitro de dar muito pênalti, tá? Em 41 jogos foram 9 pênaltis marcados. Não é um árbitro de dar pênalti pra caramba, não. Então, tem alguns dados estatísticos dele que dá pra registrar aqui, sem causar muito terror. Ele não tem nenhuma característica muito gritante, não. Talvez a média de cartões vermelhos dele seja um pouco acima da média. A média de cartão amarelo é do meio pra baixo e de pênaltis baixíssima, tá? Então, não adianta você jogar na área, não adianta, né? E tem que tomar cuidado com o que fala, tem que tomar cuidado com lances que possam parecer mais violentos numa entrada mais enérgica em virtude da final, do momento da decisão e tal. Acho que esse é o cuidado que o Fluminense tem que ter. Me lembro que em 2017 teve um episódio muito interessante na final Grêmio LDU. Eu estava nas duas finais, tanto em Porto Alegre quanto na Argentina. E me lembro que naquele momento o presidente do Grêmio, eu acho que era o Romildo, não tenho certeza, acho que era o Romildo, ele faz algo que é interessante. O Grêmio é assaltado no último minuto de jogo contra o Lanús na arena do Grêmio. Tem uma mão na bola gritante do jogador do Lanús, o juiz olha e encerra o jogo. E aí, porra, o time do Grêmio ficou puto, tava só 1-0 pro Grêmio, foi difícil pra caralho fazer o primeiro gol e tal. No último lance, bota a mão na bola e não espera a VAR nem nada, ele vai lá e eu não lembro se tinha VAR, acho que já tinha VAR, né, sei lá. E ele encerra o jogo. E aí fica todo mundo, fala, pelo amor de Deus, o estádio inteiro viu que a bola bateu na mão do cara.
E aí o que que faz o presidente do Grêmio? Ele vai até a Argentina e fica durante a semana todas as ações da Conmebol junto da arbitragem, ele vai junto. Ele cola na Conmebol e na arbitragem e vai até o dia da final, próximo dos caras, para mostrar presença, falar, tô aqui politicamente, sou forte e tal, não sei o que, tô aqui, não faz gracinha para cima de mim, não. E aí a final é absolutamente, perfeitamente bem apitada, mesmo com o jogador do Grêmio expulso, ela é bem apitada lá em Lanús e o Grêmio conquista o título com alguma facilidade. Eu acho que o Fluminense tem que tomar esse cuidado, tá? Talvez não precise ser a figura do Mário, mas alguém do Fluminense está próximo, porque a gente sabe que é de enorme interesse da Conmebol que o Boca Juniors seja campeão. Né? Vamos ser razoável, a Conmebol tem grande interesse, ela tinha grande interesse que um time do Rio chegasse na final, já conseguiu. Tá? O outro interesse dela, que pare essa hegemonia do futebol brasileiro para a Libertadores voltar a ser uma coisa mais sul-americana. Nada melhor do que o time mais forte historicamente da Argentina, que é o Boca, ganhar um título dentro do Maracanã. Para nós, brasileiros, tirando o flamenguista, botafoguense e vascaína, é uma tragédia, né? A Argentina ganha a Copa América no Maracanã, ganha a Copa do Mundo, vem aqui, ganha do Fluminense na Libertadores, puta que pariu, né? E aí depois de uma semana nós temos Brasil e Argentina no Maracanã. Eu não sei mais o que esperar, mas espero que o Fluminense consiga evitar mais esse passo da tragédia. Tomar cuidado com política, né? Tomar cuidado com essa politicagem da Conmebol, com a arbitragem. Não acho que o Rodan seja um árbitro problema, acho que é uma escalação justa para um árbitro que normalmente acerta, tá? É dos melhores, sem dúvida. Então acho que o Fluminense não tem que se preocupar, mas também não pode ficar... Ah, não, foda-se, mano. Não é assim. Não é assim, a gente está falando de Conmebol, a gente está falando de uma ligação muito forte entre Conmebol e AFA, sempre foi assim, né? Já identificaram jogos comprados, etc, etc. Então a gente tem que ficar de olho sim, porque o passado condena. Eu acho que o Fluminense tem tudo para fazer um jogo de bola no chão, fazer com que o Boca dê pontapé e não o Fluminense, só que o Fluminense não pode repetir a maneira que ele tem jogado os primeiros tempos dele recentemente. O Fluminense tem que jogar o segundo tempo. E talvez para isso ele vá... Até o Diniz entra com a escalação do jogo inicial contra o Inter. Fala, vou para cima, foda-se, e não necessariamente funciona, né? Mas na cabeça de, o meu segundo tempo, quando eu vou para cima, tá dando certo, meu primeiro tempo não tá dando certo. Então, ninguém sabe o que o Diniz vai fazer nesse jogo, mas o que nós sabemos é, se for possível cavar uma expulsão pro adversário, com uma entrada, dois cartões amarelos e tal, ele dá o vermelho, né? Então, dribla os caras, parte para cima. Porque tem ali um juiz que expulsa. É a única coisa que dá pra tirar das estatísticas desse árbitro. Fora isso, não tem nada de anormal e eu não fico forçando o pênalti porque é difícil ele dar.